cada aumento da taxa básica de juros, a famosa Selic, as empresas garantem que as intenções de investimentos e a geração de empregos recuam. Na última alta, agora em abril, a Selic subiu de 10,75% para 11% ao ano, na tentativa de controlar a inflação sem muito sucesso. O remédio não está surtindo o efeito esperado e a temida inflação volta a assustar. E para especialistas, o ideal seria o controle de gastos do governo, improvável em ano eleitoral. E para falar sobre esse e outros assuntos, está ao vivo aqui no Jornal do Meio Dia, a economista e professora Luceni Grassi. Boa tarde, professora. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Professora, a economia ela está em descontrole. Existe até risco de aumentar e bastante a taxa de desemprego. Tem-se uma discussão que o desemprego, numa nova pesquisa abrangendo outras regiões do país, vai elevar um pouquinho. Mas hoje, o dado atual mostra que a gente tem uma taxa de desemprego considerada normal, né? Mas, assim, a atual conjuntura mostra uma certa... A política é de contenção, a política é de restrição. Por quê? Porque ao aumentar a taxa de juros, você inibe o crescimento da economia. Então, se você inibe o crescimento, isso impacta no emprego. Então, essa é a lógica. Hoje, a preocupação é manter a inflação em níveis dentro da meta. Nós estamos... É estabelecido pelo Banco Central, pelo Conselho Monetário, que a economia, que a meta de inflação para nós é 6,5%. Mas o problema também... A gente está extrapolando essa meta. Mas o problema também é a gastança do governo. Isso. Eles não colocam remédio... ordem nisso. E agora o ano eleitoral deve, exatamente, em vez de melhorar, piorar, não é? Com certeza. É um ano preocupante. Todo ano eleitoral, no Brasil, a gente tem a preocupação com a inflação. Por quê? Porque os governos exageram mesmo. A gente já vem com a elevação dos gastos. Então, por que que fala que a política, como você fez a abertura falando que o remédio não está surtindo efeito? Eu não posso só mexer na taxa de juros e do lado da política fiscal, que é o elemento bem forte aí, são os gastos públicos. Então, tem que controlar isso, porque senão a política não surte efeito. Só controlar por meio da taxa de juros não funciona. E ano de eleição é muito difícil conter a contenção dos gastos. E no Brasil isso é muito característico. Em Mato Grosso a situação ainda pode ser pior, porque a gente falou agora do controle dos gastos. A gente tem uma Copa aí, as obras não ficam prontas e os gastos só aumentam. Cada obra, a gente tem, por exemplo, o VLT, já era para ter ficado pronto, não ficou e vai ficar mais caro. Com relação aos gastos para a Copa do Mundo, é claro que desde o início já vem encarecendo. Mas, assim, como são recursos que o Estado está contratação de crédito junto a instituições financeiras, então tem limites, né? Então já estamos no limite, não dá mais para emprestar mais dinheiro para cobrir gastos. Então, esse é o lado do controle ainda, né? O Estado também não pode emprestar tudo o que ele quer. Hoje, a lei de responsabilidade fiscal exige esse controle. Então, isso não significa que esses atrasos não vão incorrer em maiores gastos, certo? Mas, por exemplo, se ele precisar aumentar esse dinheiro por meio de uma contratação de um empréstimo, vai ter dificuldade. Porque o banco, é como se tivesse um cartão de crédito, o limite do cartão de crédito está estourado. Professora, como economista, eu queria que a senhora explicasse o seguinte aqui. Dias atrás, a maior revista nacional do país estampou na capa a seguinte informação. Quando a aprovação da presidente Dilma cai, a Bolsa de Valor sobe. Por que isso? Essa é uma outra questão interessante, é a relação entre política e economia. Então, também isso a gente vê sempre. Significa que para os investidores, ela não está fazendo a lição de casa. Exatamente. É isso. Exato. E aí, os investidores, eles olham da seguinte forma. Quando acontece nesse sentido, se estão falando que ela está baixando as probabilidades dela ser reeleita e o mercado está gostando, significa que esse mercado não está gostando da política que está posta. E nenhum mercado gosta de política de juros altos. E nem de controle sobre empresas públicas e controle político, né?
Então, esse tipo de coisa é um sinal de que a empresa, o empresário não está gostando. Agora, quando acontece o contrário, isso pode ser, quando, por exemplo, se mexe, o mercado reage de forma negativa, é porque eles têm medo do que pode vir com uma provável mudança da condução do país. São essas as análises que a gente faz relacionando a questão de mercado com a questão política. Falando dessa questão política, há pouco tempo o governo federal reduziu o IPI de praticamente muitos produtos, como veículos, móveis, justamente para estimular o consumo. E agora o objetivo é justamente controlar. Aquele momento era diferente ou não? Aquilo que foi feito levou a essa atual situação, na opinião da senhora? São momentos, cada conjuntura dessa que você está dizendo é um objetivo de política. Naquele momento, a política monetária, a proposta do governo era estimular o consumo, frente a um contexto interno adverso, um contexto externo ruim, né? A crise externa. Então, você precisava manter o consumo aquecido. Para manter o consumo aquecido, qual é a melhor política? Crédito, expandir o crédito, permitir com que as pessoas comprem. Esse é um fator. O outro fator é que, principalmente o setor automobilístico, ele estava com os pátios lotados. E a gente sabe que a empresa, quando ela precisa vender, ela tem que pressionar por uma queda nos preços. Então, o governo precisa de que os empregos sejam mantidos. Então, ele concilia. Eu baixo o tributo para vender e você mantém os empregos. Então, essa foi a lógica, certo? Agora é o contrário. A gente aqueceu, a economia está muito aquecida, o crédito ainda continua expandindo e isso pressiona o consumo. Então, o que acontece? Agora, a medida é de fazer com que esse consumo seja contido. Então, a primeira coisa é, para conter consumo, aumentar a taxa de juros. Professora, para encerrar, nessa semana, por conta aí dessa questão que envolve a Petrobras, o ex-presidente da empresa disse o seguinte, que aquela refinaria que valia 42 milhões de dólares e que foi comprada pela Petrobras por mais de 1 bilhão e 200. E ele disse que foi um bom negócio. A senhora que entende de números, foi um bom negócio para quem? Depende para quem, né? Para quem, né? Porque para o Brasil para a Petrobras não foi. É que assim, a gente não pode esquecer de avaliar essas questões, não pode esquecer que nós estamos vivendo um ano eleitoral. Então, a gente tem que avaliar isso. Agora, é claro que olhando a questão econômica, financeira... Mas pelo medo que o governo tem da CPI, é porque não deve ter coisa muito boa por lá, né? Com certeza. Aí a gente também não pode desconsiderar nenhum viés. Ele não querer na CPI para não se comprometer e, ao mesmo tempo, não querer na CPI por ser um ano eleitoral e as coisas desandarem. Então, isso a gente não pode... O que a gente tem que fazer é o seguinte, nunca analisar de forma parcial. Né, analisar todas as óticas. Mas aí, do ponto de vista econômico, ninguém entra, faz um bom negócio quando tem que pagar muito por ele. Quem quer comprar sempre barato. Agora, quem quer sempre vender caro. Né? Muito obrigado pela presença e pelas informações da senhora aqui no Jornal do Meio Dia. Eu que agradeço. Muito obrigada, professora. Obrigada.